Desde o início da pandemia de coronavírus, o sindicato tem feito um diálogo aberto e franco com a população, com os funcionários e clientes sobre os riscos da pandemia e a necessidade dos protocolos de prevenção do novo coronavírus. As agências bancárias são locais fechados, com grande circulação de pessoas, onde o ar-condicionado fica ligado, há pouca ou nenhuma ventilação. São locais propícios à contaminação pelo novo coronavírus. Por isso é fundamental limitar a ida às agências, diminuindo assim o risco da contaminação. Além das informações em nossas redes sociais e no nosso site, o sindicato tem feito várias ações, como outdoors, caminhão de som, anúncio em rádios, tudo isso para ajudar e comunicar com a população os riscos dessa pandemia. Já são mais de 450 mil vítimas fatais do coronavírus no Brasil. Por isso, é importante cuidar da prevenção e evitar locais de alta contaminação. Nós também orientamos a todos a fazer as denúncias nos canais da Polícia Militar e da Guarda Municipal, denunciando os casos que estão quebrando os protocolos de segurança. Não esqueça, utilize sempre máscara antes de sair, higienize as mãos e mantenha o distanciamento social. O sindicato também faz campanhas de fortalecimento e defesa do SUS, que foi e está sendo indispensável neste momento. Defendemos não só a manutenção da saúde pública, como o fortalecimento do sistema SUS, para que todos tenham acesso à saúde gratuita e de qualidade.